galera aqui do nosso canal aqui, ó. Só mais um vidinho aqui de mais um bichinho. Vendo aqui dois bichinhos, olha só. Olha só, olha que bicho bonito aqui, ó. Dois bichinhos, três animais aqui, ó. Tem um bicho velho. E tem uns filhotinhos, ó. Mas aqui como que é lindinho. Olha como é lindinho. Olha só. Essa vergonha. E o bicho velho. Ele tá aqui reposando, caçando algum insetinho pra comer. Aqui. Provavelmente é a mãe, né? Aqui tem mais dois, ó. Um bicho velho, antigo. Nós temos de tudo aqui, ó. Um vidinho aí no nosso canal mostrar pra vocês, ó. Bichinho. Tem mais dois aqui, ó. Esse aqui é o sapinho. Todo lugar a gente encontra esses animaizinhos aqui. Sempre. Até na natureza mesmo. Pra mostrar um pouquinho aqui. Como que é a característica dele, ó. Pertinho aqui, ó. Olha só. O sapinho cururu. Tamanho do bicho. Fica aqui comendo os insetinhos, né? Tudo isso, né? É isso aí. Gostou desse vidinho aí? Sempre dá um likezinho pra nós aí, né? Os canalzinhos crescer aí. E mostrar esses bichinhos aqui. A natureza aqui pra vocês, tá bom? Obrigado, falou.